Biofotogrametria aplicada aos desvios posturais, a série que quem está nos acompanhando já está entendendo o processo. Nós estamos apresentando formas de diagnóstico postural através de um método, de uma metodologia chamada biofotogrametria. Hoje, no programa de hoje especificamente, nós vamos abordar desvios no plano sagital do joelho, de joelho recurvado. Então, logo depois da vinheta, a gente retoma e vamos à análise. Bom, pessoal, lembrando que essa nossa série está em parceria com o LADEM, Laboratório de Desempenho Humano da FURB, Universidade Regional de Blumenau, onde a gente está fazendo alguns trabalhos de pesquisa, e essa série está em parceria com o laboratório, ok? Bom, como eu havia dito antes, hoje nós vamos abordar ainda desvios do joelho, só que agora no plano sagital, diferentemente dos desvios posturais abordados nos programas anteriores do joelho, que era no plano coronal. E hoje, no plano sagital, nós vamos analisar o desvio de joelho recurvado. Se a gente olhar bem as imagens aqui, a gente já tem uma clara noção disso. Para quem não conhece, obviamente, aí o joelho recurvado, que nós temos uma hiperextensão do joelho nessas imagens. Então, se a gente observar aqui, por exemplo, o trocânter maior do fêmur, vou tentar posicionar nessa posição aqui, cabeça da fíbula, vou tentar posicionar nessa posição aqui, e maléolo lateral. Nós temos agora os eixos longitudinais, entre eles sendo formados para perna, segmento perna e segmento coxa. E aqui nós temos um ângulo que é posteriormente quantificado, que é o ângulo então do joelho flexo ou recurvado. E hoje, obviamente, estamos aí analisando o recurvado. Então, é uma hiperextensão do joelho, além de uma extensão normal que caracteriza, portanto, esse desvio postural de joelho recurvado. Aqui nós temos a imagem do joelho normal e de dois indivíduos com o joelho recurvado. Percebam bem que a técnica biofotogramétrica utilizada é a mesma, então, portanto, foi identificado por anatomia palpatória e fixado o demarcador biofotogramétrica no trocânter maior do fêmur. Na cabeça da fíbula, também diagnosticado, identificado por anatomia palpatória e demarcado, e o maléolo lateral, mesmo procedimento. A partir disso, então, os segmentos de reta, como eu havia comentado anteriormente, os segmentos de reta, e nesse caso aqui formando um ângulo de 179,3, que é um ângulo que caracteriza um joelho normal. As referências para saber se o joelho é normal, recurvado ou flexo, eu já disse em programas anteriores, repito agora, reforço a informação, será passado nos programas finais dessa série. Nós temos 30 programas nessa série, então nos últimos programas eu vou apresentar para vocês, depois de uma leitura completa dos desvios posturais, as referências para cada ponto biofotogramétrico. Percebo que agora no joelho recurvado, o mesmo procedimento foi feito, trocânter maior do fêmur, cabeça lateral, cabeça da fíbula e maléolo lateral, o mesmo para esse outro indivíduo, e o que foi alterado foi a quantificação do ângulo, ou seja, nesse indivíduo aqui, o ângulo é de 190,6, o ângulo maior que o indivíduo anterior, então caracterizando, portanto, um valgo ainda maior, um recurvado do joelho ainda maior. E maior que a imagem da esquerda, que caracterizava um joelho normal. Então, nós já conseguimos verificar que a forma biofotogramétrica para quantificar desvios no plano sagital do joelho é possível de nós escalonarmos o nível do desvio. Então, podemos perceber que aqui há um nível de desvio de joelho recurvado, mas não tão expressivo quanto desse joelho recurvado da imagem da direita, que se passa a ser mais expressivo. Então, a gente vai quantificando e analisando esse processo. Aqui nós temos uma linha aonde nós vamos aumentando o recurvado do joelho. Percebam que aqui é 186,1, 189,4, 190,6. Ou seja, o grau de recurvado ele já existe nessa primeira imagem, mas ele acentua esse grau de recurvado do joelho até a última imagem. E nós conseguimos verificar o quanto que acentua em termos numéricos, quantitativos, devido aos ângulos mensurados. Aqui nós temos de novo a mesma visão que anterior, são essas duas imagens aqui. E aqui eu quero discutir um detalhezinho importante com vocês. Então nós teríamos essas duas imagens. Nessas duas imagens, bem focado em membros inferiores, já que a análise é para joelho recurvado. Agora vejam aqui que nessa imagem, a imagem não está tão fechada, ela está mais aberta e nos permite, por exemplo, analisarmos a orientação da pelve. Aqui unindo o espinha ilíaca antero superior com o espinha ilíaca posterior superior e cruzando isso com o ângulo horizontal, nós temos um ângulo. Cruzando esse segmento de reta com o horizontal, nós temos um ângulo. E aqui nós podemos identificar então o grau de anteversão, retroversão ou
nivelamento da pelve, ou seja, normalização da pelve no plano sagital, entre anteversão e retroversão. Isso num plano mais aberto. Temos também a angulação da lordose lombar nas duas imagens, e através da biofotogrametria nós conseguimos quantificar, assim como da cifose torácica também. Nós conseguimos verificar nessa imagem em vista lateral, nós conseguimos quantificar essas curvaturas da coluna vertebral. O que que eu quero dizer isso para vocês? Quero me referir que, em imagens mais fechadas, o objetivo, obviamente, é verificar o grau de recurvato do joelho e ver o grau de acentuação desse recurvato do joelho. É possível fazer isso. Na análise biofotogramétrica, além do recurvato do joelho, nós analisamos, por exemplo, o nivelamento da pelve ou o equilíbrio da pelve no plano sagital entre anteversão e retroversão, curvaturas de lordose lombar e cifose torácica, ou seja, a biofotogrametria ela avalia outros pontos posturais que não somente de joelho. Eu tenho apresentado nos últimos programas, porque nós começamos a análise biofotogramétrica dos desvios posturais por joelho. Então, nos dois últimos programas, nos três últimos programas, joelho valgo, varo e assimetria no plano coronal. Agora nós estamos iniciando verificando o joelho recurvato, mas é possível, através da biofotogrametria, com a demarcação de outros pontos, outras referências anatômicas, identificarmos também outros desvios posturais, que é o que eu chamo a atenção agora aqui. Também um outro ponto importante da biofotogrametria é que nós podemos fazer análise tanto do lado direito quanto do lado esquerdo. E percebam bem que eu aqui não espelhei a imagem. Se a gente olhar bem aqui, principalmente no segmento perna direita e esquerda, a gente consegue perceber, comparando os dois lados, que não são imagens espelhadas. E, não sendo imagens espelhadas, então foi mensurado o lado direito, biofotogrametricamente, e o lado esquerdo, biofotograficamente. E o ângulo. Percebam que o ângulo do lado esquerdo ele é maior que o ângulo do lado direito. Embora pequena a diferença, ela existe em 0,6 graus. Claro que isso pode ser uma pequena diferença até da precisão do posicionamento dos demarcadores em, por exemplo, o trocânter maior do fêmur. Em alguns indivíduos não é muito fácil identificar por anatomia palpatória e nem a fixação dos demarcadores biofotogramétricos no trocânter maior do fêmur, que é o ponto que deve ser posicionado os marcadores. Ponto de trocânter maior do fêmur. Então, em alguns indivíduos, por mais que nós saibamos que estamos posicionando no local correto, não temos certeza absoluta que está exatamente sobre o ponto mais proeminente do trocânter maior do fêmur. E isso, essa dificuldade em saber se está exatamente sobre o ponto mais proeminente, é que nos leva a essas, às vezes, diferenças, no caso aqui de 0,6 graus, que é uma diferença desprezível entre lado direito e esquerdo. Mas que há essa diferença, por falta de precisão de 100% no procedimento biofotogramétrico. Lembrando que o procedimento de avaliação postural padrão ouro é a radiografia, porém expõe os indivíduos, obviamente, à radiação. E isso, então, deve ser contabilizado no ponto de não se fazer muitas avaliações durante o ano, ou seja, o que a ciência coloca, no máximo, uma avaliação de radiografia por ano, devido justamente a essa questão radioativa. Mas aqui não temos isso, então nós podemos repetir o procedimento biofotogramétrico quantas vezes forem necessárias ao longo do ano para fazermos um monitoramento dos desvios posturais e identificar se esses desvios posturais, no caso aqui de joelho recurvado, vão sendo minimizados com um procedimento de treinamento de tratamento do desvio. Ainda olhando o lado direito e esquerdo, nós percebemos que aqui existe sim uma assimetria mais pronunciada entre o lado direito e esquerdo em relação ao joelho recurvado. Esses dois lados desse indivíduo já é mais acentuado que esse indivíduo, mas nós percebemos aqui uma acentuação, uma assimetria mais pronunciada entre o lado direito e esquerdo desse indivíduo em relação aos hemisférios corporais. Isso também é um outro ponto importante, porque num cliente nosso de personal, num cliente de academia, num atleta que nós estejamos treinando, nós conseguimos identificar o nível de assimetria, pequena, moderada ou elevada, ou não existe, irrisória, desconsiderável. E também conseguimos identificar qual o lado que esse desvio é mais pronunciado. Aqui, claramente, o lado direito apresenta um recurvato mais pronunciado que o lado esquerdo é mais pronunciado que o lado direito. Então, a biofotogrametria nos permite esses recursos de avaliação no caso do joelho recurvato, extremamente importante para diagnóstico, já que não é um desvio tão raro assim. Entretanto, as pessoas, às vezes, com a roupa do dia a dia, fica praticamente impossível ser diagnosticado isso, a não ser em casos bem elevados, bem acentuados.
mas em casos baixos, de intensidade baixa ou moderada, é impossível ver no dia a dia a pessoa usando roupa do dia a dia. Então é interessante o procedimento biofotogramétrico, a demarcação dos pontos, através de um software específico, verificar esse ângulo posterior entre os segmentos de reta de coxa e perna, sendo formado através de referências anatômicas. Bom, eu convido a quem ainda não conhece visitar a Escola Treino Foco. Na Escola Treino Foco nós temos vários cursos que nós ministramos online à disposição. E temos um curso especificamente bastante relacionado a essa série, que é o curso de desvios posturais, onde eu detalho minuciosamente todo o procedimento de biofotogrametria e faço algumas propostas de treinamento. E também um curso que iria complementar, vejo eu, significativamente, seria o curso de cinesiologia. E também o curso de biomecânica e cinesiologia iria contribuir em algumas condicionantes no aspecto de desvios posturais. O conteúdo programático do curso de avaliação postural, vocês podem perceber aqui, ele apresenta então todo o processo da biofotogrametria e também exercícios corretivos que eu proponho, além de uma proposta também de periodização para exercícios corretivos, usando fortalecimento através do treinamento resistido com peso e também usando trabalhos de flexionamento em grupos musculares específicos, dependendo dos desvios. Visitando a Escola Training Focus, vocês têm condições de clicar nesse mais e ver os subcapítulos ou subitens que existem dentro de cada um desses itens, tá ok? O mesmo ocorre aí para o curso de Cinesiologia Básica, que eu acredito que iria contribuir bastante. Vocês podem ir lá visitar, conhecer, clicar nesses pontos e ver os subitens de cada ponto. Hoje, no programa de hoje, nós abordamos então o joelho recurvado, como a biofotogrametria consegue visualizar o joelho recurvado, quantificar o joelho recurvado. Vimos a comparativa entre lado direito e esquerdo fazendo as assimetrias ou simetrias. E também vimos que numa visão mais global, mais geral, e é o que nós fazemos na biofotogrametria, também é possível avaliar outros pontos, que esses outros pontos nós iremos ver em programas futuros. Lembrando que nessa série nós teremos 30 programas sobre diagnóstico postural através da biofotogrametria. Então nós temos vários programas para discutir vários pontos. No próximo programa será o último referente a joelho, aonde nós vamos analisar não o joelho recurvado, mas o oposto do joelho recurvado, o joelho flexo. Então no próximo programa convido vocês a nós fazermos o último programa juntos, a última videoaula juntos de joelho sobre joelho flexo, que nós vamos analisar. E nas aulas posteriores a esta, nós iremos analisar outros pontos posturais biofotogramétricos através da biofotogrametria, importantes para o diagnóstico postural e um possível tratamento postural através do educador físico ou do fisioterapeuta. Tá ok, pessoal? Espero que vocês estejam gostando da série, particularmente quanto à videoaula de hoje, espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço a todos, espero vocês na próxima semana. Ótima semana a todos. Até lá. E de extrema importância, eu diria, para as áreas de saúde, particularmente fisioterapeuta e o educador físico. Aqui, de novo, mais algumas imagens de alguns trabalhos que eu publiquei, onde nós fazíamos alguns alinhamentos corporais e nivelamentos corporais sendo analisados, até para identificarmos potenciais assimetrias corporais.